seu João. Tudo bem com você? O seu João é aqui o ensaio da fanfarra? É, e você está atrasado. Seu João, eu não uso relógio, mas estou sempre no tempo. Mas a banda está tocando, senhor. Eu não trouxe cigarro. Deixa assim comigo, eu estou parando de fumar, seu sempre João. Sempre me logueiro. Retornamos. Sérgio, você arrasa. Você tá gostando? Tô gostando muito. Ah, e você pode estar continuando tocando? Segunda-feira vamos voltar a fazer aula. Vai voltar mesmo, né? Então daqui a pouco a gente fala de novo. No time may help you forget all that has happened. A gente podia fumar este juntos. Vamos até ali, vem. Assim a gente leva mais tempo para morrer. Ô,
ou morre junto. Uma cigana uma vez me falou que quem divide um cigarro divide também as dores. Quantos cigarros a gente já dividiu? Agora, esse papo de cigana é mentira, né? É verdade, eu acabei de inventar. Sabia. Viu ver a música? Eu ouvi dizer que o trompetista é muito bom. É, eu conheço ele. Pena que ele não me conhece. É verdade. Eu não esperava você aqui hoje. Mas eu te conheço. Chegou em casa, cansada. Aí foi pro banho. Escutou uma música. E o Miles? Ah, esse é o melhor, é o número um, né? É, o cachorro é o melhor amigo do homem. Lembra da Margarete lá embaixo? Eu tocando, a Margarete uivando e o Miles gritando. Quer dizer, não, o Miles gritando e a Margarete uivando. É uma confusão. Eu gostava dessa dupla. É. E o Davis? Tá bem. Só que tá com a minha mãe, acredita? Não tenho mais tempo, não. Outro ritmo. É, outro ritmo. É. Outro ritmo, outra melodia, outra música, outra vida. Último trago. Quem fica com o último trago, fica com a última dor. Eu fico com a última dor, mas fico com o último trago.